Bia, já enche a banheira. Acho que está bom esse tanto de água. Vamos colocar eles na banheira? Vamos, vamos. Mas, ai, o Lucas é muito pesado. Ai, a Alicia ai. Também. Ai, vamos, vamos. Ai, consegui. Chelsea, Bia, o que vocês estão fazendo? Mamãe, a gente já dá banho nos bebês. Meninas, como assim dar banho nos bebês? Eu não tinha falado pra vocês que quando eles acordassem era pra vocês me chamarem? Nós chamamos, mamãe, mas você não veio. E como a Melissa disse que eles amavam tomar banho, a gente achou que poderia dar banho neles pra eles se acalmarem. Porque eles estavam chorando muito. Sim, mamãe, eles estavam chorando muito. E agora, olha a carinha deles gostando do banho. Nunca mais façam isso, meninas. Nunca deem banho em bebê sem a supervisão de um adulto. Isso é muito perigoso. Sim, mamãe, desculpa. Desculpa, mamãe. A gente realmente achou que ia ser bom. Isso é muito perigoso, crianças. Eles poderiam ter se afogado. Mas tá bom. Já que a banheira já está cheia, vamos dar um banho neles. Pelo jeito é isso que eles querem. Olha a carinha deles. Sim, mamãe, sim. Calma, deixa que eu ajudo vocês. Olha, mamãe, como eles estão adorando. Sim, filha, é verdade. Mamãe, tive uma ideia. Podemos entrar com eles, por favor, deixa. Sim, mamãe, deixa, por favor. Será? Sim, mamãe, sim. Então tá bom, podem entrar. Mas ó, sem bagunça. Eba, mamãe, obrigado. Nossa, que delícia tomar banho com os bebês, mamãe. Olha como eles estão gostando. Sim, Bia, eles estão amando. Olha, mamãe, como o Lucas adora brincar na água. Sim, meninas, que delícia esse banho, hein? Depois, o que vocês acham da gente passear? Eba, que delícia! Sim, a Melissa deixou o carrinho, a gente pode ir no parque. Ótima ideia, mamãe. Eu posso empurrar o carrinho? Eu também! Sim, meninas. Os bebês da vovó já estão prontinhos e lindos. Sim, mamãe. E o mamá já está prontinho também. Ei, depois que eles mamar, a gente vai no parque, né, mamãe? Sim, filha. Ai, que mamá gostoso. Mamá tudinho pra passear. Eba, que legal. Ai, aqui está ótimo. Vamos parar um pouco aqui, que sol maravilhoso. Sim, mamãe. Que lugar gostoso. Ai, como é linda a bebê da titia. E o bebê também. Que amores. Ai, que gostoso ficar aqui com vocês, bebê. Ai, meninas, que tarde maravilhosa de sol. Vocês estão gostando de brincar com as titias, não é mesmo? Sim, olha a Alicia, Bia está adorando. Que gostoso ficar com as titias no parque. Eu acho que eles nem vão querer ir pra casa com a Melissa, vão querer ficar com a gente. Também acho, Bia. Bom, menina, já está ficando tarde. Já ficamos bastante aqui no parque. Daqui a pouco teremos que ir. Ah, sério, mamãe? Mas está tão gostoso aqui. É, mamãe, tá tão bom ficar aqui com os meus sobrinhos. Sim, meu amor. Mas outro dia voltamos, agora temos que ir. Vamos, meninas. Posso levar o carrinho, mamãe? Claro que sim, filha. Então vamos. Ai, mamãe, como foi maravilhoso o final de semana com os bebês. Adorei esse dia no parque. Sim, mamãe, foi o dia mais especial com os bebês. Eu adoro, eu queria que eles ficassem aqui pra sempre. Ai, Bia, mas eles sempre virão aqui, meu amor. Ai, mas agora eu estou tão cansada, mamãe. E parece que os bebês também. Vamos levá-los para descansar no meu quarto. E se vocês quiserem, podem descansar também. Sim, vamos. Vamos descansar com os bebês. Nossa, filha, vocês já chegaram? Sim, mamãe. A viagem foi ótima. Descansamos bastante. Mas estávamos com muita saudade dos bebês. Como eles estão? Eles se comportaram, dona Barbie? Sim, filha. Foi um final de semana maravilhoso. As suas irmãs me ajudaram a cuidar deles. Aprontaram algumas coisas também. Mas foi maravilhoso. Aprontaram, mamãe? Como assim? Outro dia eu te conto. Eu imagino, dona Barbie. Ai, que coisa mais linda. Todos dormindo, mamãe. Parece que nem deu trabalho.